E aí, pessoal, beleza? Bem-vindos a mais um vídeo de Super Smash Bros. Ultimate, o último do especial pré-Pokémon Sword Shield, porque já é amanhã que lança. É, na verdade, pra vocês, né? Porque eu tô gravando isso há muito tempo antes, né? Então, pra mim, ainda falta uma semana e meia, mais ou menos, mas eu já tô ansioso desde já. E, nossa, tá chegando finalmente. É, e hoje, a gente vai jogar com o último Pokémon aqui do Smash que tem, que é o Incineroar. Né? Inclusive, eu tô aqui com a minha Incineroar, né? Participação especial, dá um oi pra câmera. Tá calor, né? Então, é isso aí. Com o Incineroar eu fui muito ruim. Pode ver aqui, ó. Fiz 7.3 e fiz 900 mil pontos. Então essa é a minha chance de me redimir, né? Passar aqui pelas cores dele rapidão. Tem até ele invertido. Ele shine. Não, na verdade não é shine. Ah, é. Esse é o shine. Né? Bem da hora. Beleza? Então vamos lá. Let's go. O Incineroar é da hora, mas ele... É da hora que todo golpe ele bate no cara e olha pra plateia. Né? Aí dá pra cancelar eu fazer isso, mas... Ó. Tá vendo? Ah, droga. Aí ele tem uns golpes que precisam muito timing pra poder acertar. Toma. Né, tipo, o pra frente B dele, ele pega o cara, joga na corda do ringue e ele vai voltar. Se eu apertar de novo na hora certinha, ele dá tipo um crítico e dá um dano muito alto no cara e o cara voa muito. Mas tem que ser, tipo, no momento exato, né? Muito foda. Ah, ele tem um counter também, né, que eu vou acumulando força, vou acumulando poder e aí o counter fica mais forte. Tava com medo do Ganondorf, mano. Tomou uma bicuda só. 0.9, como não foi um ponto isso, mano? Eu venci em segundos de perfect. Ah, agora juntou com o Greninja. Eu acho, né? Porque o Greninja não vem. O pra frente do Incineroar é meio arriscado por causa que ele vai pra cima e depois ele vai com tudo na diagonal pra baixo, ó. Tá vendo? Então se eu soltar errado, mano, já era. Se eu soltar aqui, por exemplo, eu vou lá pra baixo. Nossa, você viu o suplex? Ah, vamos usar esse assist, né? Vamos usar esse assist aqui também, né? Nossa, coitado do cara. Tomou. Chamei o mata-mosca, chamei o Rattalos e finalizei com uma bicuda. 0.7 só. Aí, ó, errei. Aí, dei counter. Ai, tomei counter. Até uma Pokébola, não pega a Pokébola. Não! Não! Aí ele não tá com interesse na Pokébola, não. Beleza, então. Eu tô. Ah, Pyukumiku. Pyukumoku. Pyukumiku. Esqueci o nome dele exato. Acertei? Acho que acertei, hein? Pega essa coroa aí. Será que você coroa aí? Meu Deus, mano, bicho. Ah, eu não acredito que eu errei a bicuda. Toma, bicuda. Chute na bunda. Aí, ó. Ah, mó da hora. Incineroar era legal, eu passei a gostar dele. Eu fiquei triste por causa que o Torraquet não continuou quadrúpede, né? Mas no final. Esse Incineroar ele é bem carismático, é da hora. Ó,
Tô percebendo que é tudo na arena aqui, né, de... Westerling, Westerling, de luta livre, né? Olha que abusado! Nossa, tomou! Quanto? 0.7 também. Esse Mirror Mac aqui. O último vai ser o quê? Contra o Little Mac? Ai, nossa, tomei. Errou. Vou usar. Ué, não explodiu? Ah, bom. Ah, mas catou em mim também. Nossa, mano, essa luta é intensa aqui. Não! O NPC é melhor nisso do que eu. Ai! Meu Deus, que luta intensa! Ai, eu não mereço a vitória porque eu usei um monte de item e ele não pegou um. Ah, eu tô que nem um incinerador aqui. Ah, morri. Tenso, mano. Ai, é 0.4 só. Ah, é, tem um bônus game. Incinerador é lentão. Nossa, sei que eu ia morrer ali. Ah, mas com certeza eu já tô com mais ponto do que antes. Eu não morri ainda, né? Vai. Ah, errei. Não vou nem tentar. Ele é muito lento. Aqui eu vou, vai. Pronto. Nossa, pensei que eu ia errar. Ah, eu já passei da pontuação sem... Ui, quase derrubei o ventilador. Já passei da pontuação sem o multiplicador. Então tá tranquilo. Ah, cadê o Little Mac? Ah, pelo menos o Greninja já tá comigo. Vamos ver se vai ser um pouco mais fácil. Ai. Vai sim. Pode confiar, vai ser facinho. Até que tá mais fácil mesmo. A Greninja não me deixa sozinha. Toma, Master! Vou matar Crazy? Matamos! Sem morrer! Nossa, mano! Que sensacional! Caraca! Caraca! Aí sim, hein? Até esqueci de usar as animações dele. Nossa, mano! Acho que vai dar muito ponto. 9.9! 9.9 com incinerador, mano! Caraca! Olha! Nossa, mano! Caraca! Pra finalizar essa saga dos pokémons com chave de ouro, né? Eu fico olhando pra baixo porque tô olhando pra câmera. Mas, nossa, mano, eu não esperava conseguir 9.9. Não esperava não morrer. Muito menos conseguir 9.9. Olha! Que foda! Nossa, aí sim, hein? Vamos ver. Nossa, vamos fazer muito ponto.
Ah, não tem multiplicador, é só o ponto do mural. Assim, olha, quase 2 milhões, 1,9, vai. Muito bom, mano, muito, muito bom. Quase passou o Rio, ainda não passou. Ó, o Rio fez 1,930, com o Incineroar eu fiz 1,896, mano. Foi quase, quase, quase. Se não fosse aquele 1 ponto, aquele 0,4 lá, né? Bom, galera, mas isso aí. Esse foi o fim da série, né, de Pokémon no Smash, um especialzinho que eu fiz. Só para ter um conteúdo até o lançamento do Sword Shield, que vai ser amanhã, né? Esse vídeo vai ser postado dia 14. Dia 15 lança o Pokémon Sword Shield. E então, se você acompanha aqui, se você tá vendo esse vídeo, eu vou fazer série do Sword completo. Assim que ele lançar, assim que eu conseguir entrar, né? Provavelmente vai ser de manhã. Ele deve lançar de madrugada. Eu acho que eu vou entrar de manhã, senão vou estar morto. E eu quero fazer, tipo, sei lá, até meia-noite ou mais, sabe? Além. Eu quero. E diretão, assim, fazer uma live de, sei lá, 18 horas, 20 horas, 24 horas, né? Sei lá. Mas, tipo, quero jogar muito, muito mesmo. E se você estiver lá na live, é na live no Facebook, hein? O link tá aí na descrição. Você estando lá na live interagindo, o vídeo fica muito mais legal, fica muito mais divertido, né? Eu tô procurando não ver novos Pokémons, os vazamentos que tá tendo, né? Então, eu quero ter o máximo de surpresa possível para ter uma experiência legal na live para vocês. E pra mim também, né? Evoluir sem saber o que vai virar e ter a surpresa, entendeu? Então. E aí, só que mesmo assim, se você não consegue acompanhar a live, não tem problema, porque a mais ou menos a cada meia hora de live, né? Dependendo dos acontecimentos, eu vou cortar, eu vou fazer um vídeo e vou postar um vídeo por dia, né? Vai ser. A partir de amanhã, vai ser Pokémon Sword o canal, sabe? Provavelmente vai ter uma vez ou outra um vídeo de mobile, né? Do Pokémon Masters, de Dragalha. Aqui no Smash vai lançar o Terry, eu vou jogar com ele também. Mas o foco mesmo vai ser Pokémon, sabe? Todo dia, às 6 horas da tarde, vai ter Pokémon Sword até a gente zerar o jogo. E é isso aí, beleza? Então, se você viu até aqui, obrigado, né? Já deixa o gostei aí que ajuda bastante o canal. Como eu disse, se você acompanhar a live do Pokémon Sword vai ser bem, bem legal mesmo, né? Eu vou ficar bem agradecido. E recomenda pros amigos tudo pra poder crescer aqui, por causa que eu esperei. O canal foi criado esperando esse momento que finalmente vai chegar. Beleza? Então eu vou ficando por aqui, espero que tenha gostado e até o próximo vídeo. Falou!